Fala galera, tudo bom? Terça-feira, continuamos com o especial Festa Junina de Desenhando com o Thiago. E hoje vou ensiná-los a fazer uma fogueira em estilo kawaii. Então uma fogueira super fofa para você fazer aí seus enfeites, seus desenhos de festa junina, tá bom? Então vamos começar aqui, ó. Vamos fazer uma curvinha já aqui para a base ali do fogo. Uma pontinha aqui desse lado. Depois subimos outras pontinhas, segunda, terceira, quarta e quinta pontinhas, assim formando a chama, né, do fogo da fogueira. Depois vamos já para os olhos, com dois círculos bem grandes, afinal é kawaii, aquele risquinho clássico na parte de baixo com dois risquinhos dentro. Podemos fazer já uma boquinha. Vamos fazer aqui duas marquinhas na bochecha, como se estivesse meio tímido, e dentro dos olhos outros dois círculos, um maior e um menor. Vamos agora aqui puxar aquelas toras, né? Aqueles pedaços de madeira. Assim, ó, fiz os círculos, depois a gente puxa os risquinhos desse jeito aqui. Vamos fazer mais dois aqui, ó. Vamos fazer o interior aqui, o risquinho, umas curvinhas de uns detalhes. Depois a gente faz mais dois, um de cada lado, ó. Um pra cá e outro pra cá, assim. Alguns detalhes da madeira com risquinhos. Aí, olha que legal. Então 5 torinhas ali. Vamos fazer um detalhe aqui do fogo. Se quiser pintar de cores diferentes, dá pra gente pintar. Faço tudo bem fraquinho primeiro a lápis, para depois a gente poder contornar. Então vamos lá, olha só, já peguei aqui uma caneta permanente bem grossa e vou contornar toda a parte de fora do desenho com essa caneta. Vou contornar aqui a chama, só a parte de fora. Também vou contornar a parte de fora aqui dessas toras, desses pedacinhos aqui de madeira, graveto, né? Cada lugar aí dá um nome. Contornei assim, só a parte de fora. E agora, com uma caneta um pouco mais fina, uma 0.7, eu vou contornar todo o restante. Já vou dar uma ajeitada aqui nas pontinhas para deixar mais pontiagudo e não tão curvinho. Afinal, a caneta era bem grossa. Dá uma ajeitada aqui. Depois a gente já vai contornando todo o resto do desenho com esta caneta, se você preferir usar, assim como eu, dois tipos de contorno, um mais grosso e um médio. Ó, a parte aqui, os detalhes da madeira a gente faz com essa mesma caneta. Os olhos também. Vamos contornando aqui, ó. Um olhinho, dois olhinhos. Os detalhes dentro dos olhos também. A parte de baixo. A boquinha. E agora, se você preferir, podemos trocar de novo de caneta e pegar uma mais fina ainda. Para fazer o detalhe aqui da bochechinha. Os detalhes aqui da chama, olha só, aquela que eu falei que dava pra gente usar duas cores. Assim. E também os detalhes da madeira, né? Os curvinhas da própria madeira ali. Aí, que legal. Gostei bastante dessa fogueirinha. E se você também gostou, clica já no joinha e já deixe seu gostei enquanto eu vou aqui apagando o meu desenho. Olha só, então vamos apagar. Portanto, segurar bem, com calma, devagar a gente vai apagando para tirar todas as marquinhas de lápis, para a gente poder colorir de uma cor bem clarinha, né? Dá pra gente pintar de amarelo, de laranja, de vermelho, de azul até o fogo, né? Então temos várias cores aqui para a gente colorir. Eu já separei essas aqui, olha só, 2 tons de amarelo, um laranja e um bege. Eu vou usar primeiro o amarelo mais claro para fazer essa parte aqui. É uma canetinha nova, tá? Não sei se você viu o vídeo lá ontem. Tem uma canetinha nova, ela é igualzinha à minha canetinha anterior, só que ela ainda tá novinha. Então ainda tô me acostumando a colorir com essas canetinhas novas aqui. Aí. Vamos fazer essa parte de baixo aqui também de amarelinho pra combinar. Então dando essa parte de fora, então um amarelo claro. Agora dá pra você usar laranja, vermelho, vai aí da cor que você preferir. Bom, eu vou usar um tom de amarelo mais escuro, mas vou continuar com o amarelo. Já dá pra fazer esse contorno aqui em volta dos olhos, olha só. Demarcar aqui onde eu vou pintar e depois eu vou preenchendo o espaço, colorindo com calma, com risquinho do lado do outro, pra gente não ter tanto risco de erro. Aí, olha só que legal, esses 2 tons de amarelo, dá pra ver nitidamente a diferença aqui entre um e outro. Aí, muito
agora de laranja o detalhe aqui na bochechinha, a outra bochechinha também. De bege, deixa eu ver, vou pintar essa parte do olho, ó. Não vou fazer a parte de preto hoje, vou fazer de bege. Vamos dar uma mudada aqui, vou deixar um pouco mais claro esse desenho. Então vamos fazer aqui, ó, tudo de bege no lugar do preto, assim. Daí vamos então a parte de baixo do olho de laranja, para combinar também, cores bem próximas. E faltou a madeirinha então, né? Ó, a madeirinha eu vou fazer com o próprio bege. Não tem madeira assim, né, mais clara, madeira mais escura que seria o marrom. Então vou fazer aqui com o próprio bege, para dar uma clareada, ficar um desenho mais claro, mais bonitinho. Aí deixei uns detalhezinhos em branco, a claridade ali da chama, né, do próprio fogo. E agora eu vou pintando aqui a frente. E a gente vai terminando aqui o vídeo. Então valeu, muito obrigado. Amanhã tem mais desenhos aqui de festa junina em Desenhando com o Thiago. Clique aqui nas janelinhas para assistir os outros vídeos. Um grande abraço e até amanhã com mais um vídeo em Desenhando com o Thiago. Valeu, obrigado e tchau, tchau.